Thank you.
pas. Yeah.
Isso! Chama você! Ele vai reagir bem, né? Vai reagir bem a essa. Yeah.
Mole, mole, garganta. Olha a garganta cambiada. Osar, foge dele, Osar, foge dele. Vem mais, pera, sai de perto dele, vem mais. Thank you.
Vai na escala materna. Deixei as melhores. Só na final agora. Rapaz, não. Sou estrela, pai. Que é isso? Estrela aparece em qualquer lugar. Vai me sair mais a música? Devagarzinho lá? Eu sou. Armada. Deixa eu alegre. Vai, pô! Thank you.
Passou, vá!
Agora ajuda na marcação. Obrigado. Tá parado lá. Vem, Samuel! Fica! Fica! Bota um! Bota um! Aqui! Bota lá dentro!
Já foi, um minuto, um segundo, meu Deus! Luta! Abandonou, abandonou.